Oi, minhas queridas, tudo bem com vocês? Meus queridos também, né? Que eu também tenho os rapazes que também me seguem, que me acompanham. Gente, eu fiz esse pano hoje, eu me apaixonei. Tô apaixonada, eu mesmo tô até com dó de vender, mas a gente tem que trabalhar e ganhar din-din, né? Então, tudo bem. Mas esse aqui é o passo de hoje que eu preparei para vocês. Vou aproveitar bastante. Desculpem se eu me atrapalhei um pouquinho nessa parte aqui do barrado. Mas acho que não vai ficar difícil, só vocês olhar com cuidado que vocês vão entender esses dois pedacinhos aqui, ó, que eu fiz. Só olhar com calma que a gente consegue fazer junto, beleza? Então vamos aprender esse projeto lindo que ficou? Bom, minhas queridas, eu tenho esse extenso mandala que eu vou fazer a barra da mesa, eu vou usar ele. Então, com a cor castanho da True Colors, a gente vai vir preenchendo aqui, ó. Eu já passei o diluente, tá? Pra tinta entrar na trama. Ó, viu? Nessa primeira parte, você não precisa fazer muita força, tá? Muita pressão, não. Não precisa. Tá vendo? Já tá aparecendo aqui embaixo. Então, nessa primeira parte, você não precisa colocar muita força, não. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou colocar outro pedaço de fita aqui. A gente vai fazer a parte. Opa! Vai fazer a parte. Agora a gente vai fazer a parte de baixo. Então, eu vou colocar um pedaço de fita aqui. Agora eu vou jogar um diluente aqui, eu vou jogar direto. Vou espalhar o diluente em tudo. Espalhei o diluente. Agora eu vou vir com a cor marrom. Vou jogar um pouquinho aqui na mesa, que eu vou usar bastante. Então, ó, aí você vem agora cobrindo toda essa região aqui. Vou tentar fazer bem rapidinho. Enquanto eu vou preencher toda essa parte aqui, vou dar uma paradinha no vídeo, né? Que demora um pouquinho, mas eu vou preencher tudo e a gente volta para continuar a aula. Prontinho, já pintei toda essa parte. Agora nós vamos tirar a fita. Se você preferir, antes de você tirar a parte de cima, você pode dar só uma escurecida aqui, ó. Se você preferir. Demarcar um pouco mais. Se quiser, você pode dar uma. Pronto. Vou tirar agora. E agora vamos tirar a mandala. Com cuidado. Tá aqui. Amarradinho da mesa. E agora com um stencil. Alguma coisa que você possa demarcar, a gente vai vir aqui, ó, na parte de cima. Vamos fazer uma sombra.
para marcar a linha, né? A gente precisa demarcar a linha de cima dessa mesa. Viu? Bom, a gente já demarcou a parte de cima da mesa. Eu tenho esse extenso de cupcake aqui, que eu vou estar utilizando ele. Com o fundo branco ainda, eu vou fazer um leve sombreado aqui, ó. Com fundo branco. Aqui eu não vou até o final. Nem aqui. Então a gente vai subir só um pedacinho. Por que só um pedaço? Eu vou marcar só uma pontinha aqui, para eu saber até que altura que eu vou. Mas, o que que eu vou fazer aqui agora? Tem aquele extensozinho barrado. Já ensinei para vocês como que a gente faz. Vou marcar aqui em cima, de levinho. Pronto. A divisão com a cor rosa chá da Acrylex, a gente vai vir marcando. Então eu vou pegar aqui na pontinha e vou preencher só até aqui. Vou vir aqui de novo. Pegar essa parte aqui também. Tá, tô aqui, ó. Eu vou puxar o extenso pra cá. Que é melhor. Aí, vou pegar bem o meio aqui, ó. Tô subindo pra lá, né? Então, vim até o meio também. Depois vou vir aqui de novo. Completa aqui. Vim até aqui. Agora que eu lembrei. Aí. Sim. Ele tá meio pontudo, não tá? Tá só descendo um pouquinho, não tá muito não. Agora eu vou usar essa lateral aqui. Vou descer até o meio só. Vou fechar aqui, completar. E aí eu vou vir pra cá agora. Nós vamos subir um pouco. Aí. Vem até o meio. Completa aqui, sobe o resto, pronto. E aqui a gente vai fazer nessa parte de cima um degradê, né?
pode começar um pouco mais forte aqui embaixo. Ó. E vem subindo. Ela parte do... Pronto. A gente já fez aqui, certo? Agora a gente vai fazer essa outra parte aqui. Então, você vai encaixar a sua divisão que você quer. Então, agora a gente vai pegar a tinta branca. Com o pincel mais clarinho, com mais branco, você vai tirar o excesso e você vai vir demarcando aqui, ó. Não sobe até lá em cima, tá? Não sobe. Então, você encaixa. Qual que é esse? Esse. Ó, você encaixa esse stencil lá. Clareadinha aqui um pouco, né? E se encaixa lá o stencil. Esse aqui é esse. E não sobe até o final. Encaixa. E não sobe. Não deixa pegar lá em cima. Aqui a gente pode até pegar essa pontinha aqui, ó. Encaixar um desse aqui, ó. Viu? A gente dá pra aproveitar ele. Pra fazer aqui também, ó. Aqui. Ó, dá pra gente encaixar ele aqui. Sei que essa parte ficou um pouco mais complicada, mas depois vocês vão entender. A gente fez isso aqui, agora a gente precisa fazer as bordinhas daqui de baixo. Então a gente vai pegar aquele pincel que tá um pouco mais forte. Se você quiser, você pode colocar até uma cor um pouquinho mais escura, um púrpura com branco, mas não muito, porque não pode ficar muito carregado não, tá? Tem que ficar uma coisa mais suave. Então você pode pegar o púrpura, aí você vem aqui, deixa eu ver qual que é esse, então é esse. Encaixa lá e preenche. Esse é esse. Encaixa lá de novo. Preenche. Pega aqui esse pequenininho que a gente fez, encaixa. Preenche. Encaixa lá. Preenche. Aqui encaixa. Preenche. Viu? O barradinho da mesa tá pronto. Aqui, gente, eu utilizei essa parte aqui da bandeja pra fazer essa parte aqui em cima. Vocês não viram? A gente vai fazer aqui agora junto, tá? Então, eu vim aqui com o pincel e pintei. E agora, com o branco, a gente vai vir... Pincel bem pequenininho, carrega ele de branco e você vem fazendo uma sombra, ó, aqui na ponta.
bem na pontinha, tá? Ó. Em cima também, ó, bem de leve. Um pincel bem pequeno você faz isso. Ó. Aqui é legal a gente fazer movimento de vai e vem, que é melhor controlar do que em movimentos circulares, tá vendo? Você pode avançar demais. Então, vem reto, ó. Eu acho que é bem melhor. Aí nós marcamos a borda da toalha, certo? Essa parte aqui embaixo agora, nós vamos pegar a cor púrpura. E nós temos o extenso cerejeira da Opa. Então nós vamos pegar esse extenso cerejeira. Fazer assim para lá. Nós vamos pegar esse extenso cerejeira e vamos pintar aqui. Então, com a cor púrpura. A gente vai preencher toda essa parte aqui do meio. Cuidado para não deixar essa parte deixar pegar fora aqui, ó, que tem esses cabinhos. Muito cuidado nessa parte. Dá uma batidinha se precisar para não pegar. Viu? Aí eu vou colocar. Essa pétala que está sozinha, eu vou colocá-la aqui. E vou colocar uma aqui na beirada da mesa também. Bem na beiradinha. Pode dar batidinhas para não pegar, né? Esse de baixo aqui, viu? Bem na beiradinha ali. Enquanto dá uma secadinha aqui, eu vou ensinar vocês agora a fazer uma garrafa aqui. Pronto, agora, gente, eu vou usar esse extenso garrafa. Que eu vou fazer um jarrinho pequeno de flor. Eu já passei aqui em volta diluente, que é para eu poder passar o tom de cor que eu vou passar. Então, eu peguei a cor caqui, tá? Ó, peguei a cor caqui com um pincel bem fininho. Pode ser até aquele chato, acho que é até melhor nesses casos aqui. Eu vou vir passando, ó, toda a borda aqui. Sem fazer muita pressão, só uma sombra. Então, lembrando que eu já passei o diluente, que é para ele entrar na trama. Escurecer a borda.
aqui embaixo, puxa e faz um pé daqui. Você pode até subir um pouco, fazer essa parte aqui um pouco mais escura aqui em cima também, pra dar uma certa sombra na garrafa, né? E aqui levemente faz uma divisão aqui que depois você vai fazer com branco. Tá aqui. Já deu tempo de dar uma secadinha, agora nós vamos voltar na cerejeira. Certo? A cerejeira, ela tem umas pétalas nela soltas. Tá vendo? Que elas fazem o encaixe certinho nessas que estão aqui no meio. Então, nós vamos achar elas primeiro. E aí, a gente coloca. Vamos primeiro começar por essa aqui de cima. Ó. Vai pegar o branco. Vai pegar o branco, descarrega e vem preenchendo da ponta pro meio. Faz a primeira parte, vamos achar a outra agora. Essa aqui, essa. Nunca deixa uma encostar na outra. Uma flor encostar na outra. Então, quando você for pintar a próxima, você não deixa ela encostar muito na outra. Essa aqui é essa. Justamente até para dar esse efeito de transição, né? Como se tivesse uma flor por debaixo da outra. E aqui a mesma coisa, você vai preencher e não vai deixar encostar. Desse jeitinho. Vou encaixar. Vamos fazer aqui a porta. Nós temos essa. E temos esta aqui. Essa aqui de cima, eu vou preencher mais a ponta. Vocês conseguem ver, ó? Vou preencher mais a ponta, vou subir e vou fazer aqui embaixo. Eu vou preservar esse meio aqui mais escuro. Vou fazer até o mesmo aqui. Vamos preservar esse meio aqui mais escuro. Vou deixar secar mais um pouquinho. Pra gente conseguir trabalhar, né? Ó, vamos dar uma retocada pra gente deixar esse meio dela aqui mais escuro na próxima carga. Faltou aqui, né? Essas florzinhas brancas aqui. Pintar de branco. Fazer aqui também.
Aqui é só as pontas, tá, gente? Ó, só as pontas. E a parte de baixo preserva. Vamos voltar agora para a garrafa. Para que que eu usei essa garrafa aqui? Nós temos o estêncil chuva de ouro, que é esse aqui. Eu vou colocar ele dentro da garrafa. Vou puxar aqui. Ele tem uns cabinhos que você pode pegar o marrom e fazer os cabinhos dele. Pode fazer aqui dentro. Puxa ele lá pra cima. Pra fazer até mais de um. Venha. E agora sim, nós vamos vir com a flor. Então, a gente vai pintar o cabinho de marrom. Tira o excesso, né? Vamos acertar com o outro aqui. Precisa pegar um menorzinho, um pincel menor é melhor. Essas florzinhas, a gente vai pintar ela com amarelo cádmio. Tem aqui o amarelo cádmio. Então, a gente vem preenchendo tudo. Veio com amarelo cádmio, com aquele marrom que nós utilizamos para pintar. Você vai vir dando batidinhas aqui, ó. Essa parte aqui da flor. Nós vamos fazer mais forte um pouco. Vamos preencher primeiro. Depois a gente faz ele mais forte. Só na pontinha, não deixa pegar lá em cima. Deixar ele mais forte agora. Então, ó, você vai vir dando batidinhas. Pronto. E aqui nessa parte daqui, nós vamos pegar o branco. Vamos pegar aquele estêncil de garrafa novamente. Vamos fazer a sombra. Então, nós vamos aproveitar aqui, ó, que ele tem uma listra, uma marquinha, né? Nós vamos aproveitar essa marquinha para fazer uma luz
Lindo. Depois até pintar aqui embaixo, dar uma escurecida um pouco. E aí você vem com a luz na garrafa. Fazer maior do lado de cá. Pode fazer a maior do lado de cá e a menorzinha do lado de cá. Tem a bordinha aqui também. Você também pode fazer uma luzinha. Viu? A gente fez uma luzinha aí na bordinha dela. Vou voltar agora aqui para a cerejeira, que ele já deu uma clareada. Separar a garrafinha. Vou voltar aqui. Agora que a gente já deu uma clareada, agora a gente vai fazer só nas pontas. A gente vai dar uma clareada maior, mas agora nas pontas. Depois que eu dei uma retocada nele, eu vim com o amarelo cádmio e fiz os miolinhos aqui, tá? Pronto. A gente já deu uma retocada. E tem aqui também no estêncil da cerejeira. Eu não sei o nome, não dá pra vocês ver porque meu estêncil tá meio sujinho. Mas ele tem esses galinhos aqui. Nós vamos colocar bem aqui. Bom, turminha, já terminei, adiantei o máximo que eu podia adiantar. Agora, nós vamos fazer aqui. Nós vamos pintar os cupcakes. Então, eu vou fazer aqui embaixo azul. Essa parte. Essa parte aqui de cima também vou fazer azul. Essa aqui de baixo eu vou fazer essa parte daqui. Fazer ela dessa cor. Aqui eu estou usando o ocre ouro e aqui eu usei o azul celeste. Vou fazer aqui também. Essas bolinhas, essas florzinhas aqui, eu vou pintar elas de vermelho tomate. Aqui também.
E aqui eu vou fazer assim. Tá vendo? Coração, é lógico, vermelho. Aqui eu vou colorir, mas só por causa de uma coisa que eu vou fazer. Aqui, gente, eu vou fazer uma sombra pra fora. Nessa parte aqui, ó, eu vou fazer uma sombra externa. Por que que eu vou fazer essa sombra? Porque eu vou pintar ele de branco, então ele precisa aparecer. Se eu pintar assim, ele não vai aparecer. Eu tive que fazer aquela sombra para que o branco aparecesse. Ele não aparece. Pronto. Borrou o vermelho, só cobrir novamente. Vou cobrir aqui, ó, novamente. Vou com o pincel e cobrir. Agora com o pincel bem fininho, eu vou pegar o marrom e vou fazer uma sombra nele todo. Então, ó, a gente vai vir aqui, ó, cantinho, e vai fazer uma sombra. Estão conseguindo ver? Ó, sombra nele todo. Tá? E também uma borradinha. Mais um novamente. Pronto. Pega lá o marrom. Vem fazendo a sombra. Vocês viram que aqui eu peguei um pincel chato e fino. No vermelho é a mesma coisa. Pode fazer aqui também. E todo o azulzinho da... Pronto. Gira, eu tive que fazer para poder aparecer, que senão ele não ia aparecer. Pincel filete, agora a gente vai completar algumas áreas, tá? Que nem no caso aqui, ó, a gente vai fazer aqui, ó. Eu tô usando marrom. Pra fazer essa divisão aqui. Me desculpem a minha mão tremendo, é que eu não consigo trabalhar com o filete, eu não tenho essa habilidade. Minha mão, ela treme demais, mas fazer o quê, né? A gente tem que fazer, então vamos fazer. Você contorna lá e contorna aqui. Pode colocar um aqui em volta também. Vocês me desculpem aí as falhas. Eu realmente não tenho
habilidade nenhuma com pincel filete. Aqui eu vou usar, nesse daqui, o amarelo cádmio. Isso aqui, gente, se você deixar secar direitinho, a coisa é só vir retocando, tá? Pinta, deixa secar, vocês vêm retocando. Tem a opção de você pintar essa borboletinha aqui ou deixar como ela tá. Eu vou pintar. É que a gente tá pintando, né? Vamos pintar ela também. Esse aqui não ficou muito bom não, porque eu não tenho muita habilidade, mas depois eu vou pintar com o branco por cima de novo, aí vocês vão ver como que ele vai ficar bom. Eu vou dar uma retocada nesse coração, pra ele ficar bem forte. Depois eu vou vir com a tinta novamente, depois que secar. Vai ficar bom. Aí onde tiver torto, ele vai acertar. Vamos fazer o brilho. Eu vou fazer o brilho aqui, mas eu vou aproveitar que eu tô com o branco, vou fazer isso aqui, ó. Só que aqueles açucaradinhos que fica em cima do doce, né? Isso aqui. Agora vem a parte mais difícil. Mas vou tentar. Que é contornar isso aqui. Vamos lá tentar, né? Vamos manter as... Já ensinei vocês que o que sai fora é só a gente vir pintar de novo. Por cima que fica bom. Esse primeiro aqui que você não pode errar, né? Que é a parte de cima e de baixo. Mas o meio, você pintando ele, mesmo que cobria alguma coisa, não tem problema, que a gente vem depois. Tô vindo com a tinta pura, tá, gente? Eu não tô diluindo ela. Ela não é para ser diluída. Ela é para vir assim mesmo, bem, bem forte. Thank you.
Forrar não tem problema, já falei. A gente vem e retoca. Eu, infelizmente, esse é meu defeito, eu não consigo ter essa habilidade para mexer com pincel filete. Outra coisa que eu tenho o hábito de fazer também, que eu esqueço, eu acabei de pintar, eu tenho o hábito, vou lá e passo a mão. Costume, a gente quer tirar um borradinho, acaba borrando mais ainda. Mas tudo bem. Eu vou dar uma secadinha aqui pra gente terminar esse trabalho. Dei uma secadinha. Aí agora a gente vai arrumar, né? Aqui. É só uma beleza pra pintar isso, então vamos arrumar o que eu fiz. Então, vamos pegar o branco de novo, descarregar ele. Vamos vir aqui, ó, com batidinhas. Ficou melhor o traço. Vou fazer aqui novamente essa cor aqui, porque essa aqui que eu borrei, né? Esse favor de fazer arte aqui. Então vamos. É até bom que a gente dá uma. Uma retocada aqui em alguns lugares. Tá com esse aqui que é mais fininho. Pronto. Azul aqui, borrou de novo. Vou dar mais uma batidinha na aqui nesse branco. Fazer um barulhinho aqui só pra dar uma adiantada. Pegar o branco ali, né? Então, vamos bater novamente para esconder direitinho as borradinhas que eu fiz. Vamos reforçar a sombra aqui que eu borrei, né? Forçado. E aí, agora eu vou pegar aquele pincel que tá sujo de branco. Tenho esse aqui de listras. Nós vamos fazer umas listras aqui, né? Vamos fazer umas listras nesse copo.
E esse daqui, eu tenho esse que é umas bolinhas, deixa eu pegar da ponta. Se quiser, ó, pega um menorzinho, né, que é melhor. Bom, vamos vir aqui, fazer umas bolinhas. Sem tirar o outro estêncil de lá, né? Vamos ver se tá bom, tá bom. Põe uma aqui. Vou pôr uma aqui. Tá ótimo. Esse aqui eu vou deixar como está. Vamos ver. Então, essa parte eu acredito que é só. Viu? Já deu uma melhoradinha, né? Fiz aquele serviço, ó, mas já deu uma melhoradinha já. Vamos retocar aqui, ó, a luzinha da florzinha. O coração aqui também, né? Ó. E aqui nós vamos pegar aquele amarelinho cadmo e vamos aumentar esses risquinhos aqui. Então a gente pôs um pra lá, vai pôr um pra cá agora. E vamos pegar o vermelho. O vermelho tomate. E vamos fazer uns pinguinhos. Só uns pinguinhos. A gente é terrível. Quando você não tem habilidade para algumas coisas. Por isso que eu não desenho a mão livre. A gente pode fazer também uns pinguinhos aqui, ó. Pra não ficar esse branco pálido aqui. Uma frescurinha aqui. Então é isso, meus amores. Está terminado o desenho. Só tem a palavra aqui, cupcake. Que eu vou escrever ela. Metade dela vai ser da cor vermelho tomate. Vamos lá, ó. Tinha um pouco de branco no pincel, então ele não tá vermelho, vermelho, vermelho. Ele ficou meio um vermelho bebê. Vamos colocar, vamos fazer aqui primeiro, né? Pra gente não perder a dimensão. Depois a gente faz o outro. E aqui a parte de baixo eu vou misturar o azul celeste. Aqui, ó. Parte de baixo, vou fazer ela de azul celeste. Então você pinta aqui primeiro, pra não misturar e dar batidinhas apenas.
quando você for emendar aquela parte de cima, né, com a outra cor, você dá batidinhas, viu? E agora a gente coloca a outra frase aqui. A gente vem. Se quiser, você não precisa colocar, ou pinta de outra cor, um rústico, todo vermelho, todo marrom. Eu quero pedir desculpa para vocês também, porque eu vi quando eu fui voltar um pedacinho da gravação que ficou meio escondido aqui, ó, esse chuva de ouro. Mas é que eu movi, ó, o stencil, né, e eu não vi que não tinha pegado. Acontece, infelizmente. Se você quiser, você pode fazer uma sombrinha em algum outro lugar, mas eu vou deixar assim. Então, essa é a aula de hoje. Essa bandeja maravilhosa, que eu achei que ficou linda. A gente pode dar uma reforçada aqui no branco também, ó, aproveitar. Vamos dar uma reforçada aqui, ó. Aproveitar que ele secou, né? Que aí ele aparece bem legalzinho. Ele tá sequinho assim. Ele aparece legal. Dá pra destacar um pouquinho, mas só tem que tomar cuidado porque ele já tá seco. Mas ó, aí vai ficar bem legal. Aqui a parte superior também, né? Vira, deu até uma destacadinha melhor aqui. Então é isso aí, minhas queridas, minhas lindas que me seguem, que me acompanham, que me elogiam. Muito obrigado. Eu vou virar ele aqui para vocês verem como que ficou o trabalho pronto. Queridas, ficou pronto. Esse foi o trabalho que eu fiz. Eu vi na gravação que cortou essa parte desses negocinho aqui. Mas isso aqui tem no stencil, tá? Esse mesmo stencil da cerejeira, ele tem esses negocinho que eu nunca lembro o nome, que é pisticho, fisticho, sei lá, que eu nunca lembro isso. Então, ele tem. Você tem que colocar na flor, na posição que ela tá virada. Só não esquecer disso, tá? Se ela tá virada pra lá, então esse negocinho aqui vai virado pra lá. Então é esse o trabalho que eu fiz. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pra quem me acompanha, pra quem curte. Fico feliz a cada dia mais por cada carinho que vocês me transpassam. Muito obrigada, um beijo, um bom domingo pra todos.